tua bondade, ó Deus, fizeste provisão para os necessitados. 11. O Senhor deu a palavra, grande é a falange das mensageiras das boas novas. 12. Reis de exércitos fogem e fogem, a dona de casa reparte os despojos. 13. Porque repousais entre as cercas dos apriscos? As asas da pomba são cobertas de prata, cujas penas maiores têm o brilho flavo do ouro. 14. Quando o Todo-Poderoso ali dispersa os reis, cai neve sobre o monte Dalmon. 15. O monte de Deus é Bazã, serra de elevações é o monte de Bazã. 16. Porque olhais com inveja, ó montes elevados, o monte que Deus escolheu para sua habitação? O Senhor habitará nele para sempre. 17. Os carros de Deus são 20.000, sim, milhares de milhares. No meio deles está o Senhor, o Sinai tornou-se um santuário. 18. Subiste às alturas, levaste cativo o cativeiro, recebeste homens por dádivas, até mesmo rebeldes, para que o Senhor Deus habite no meio deles. 19. Bendito seja o Senhor que, dia a dia, leva o nosso fardo. Deus é a nossa salvação. 20. O nosso Deus é o Deus libertador, com Deus, o Senhor, está ao escaparmos da morte. 21. Sim, Deus parte a cabeça dos seus inimigos e o cabeludo crânio do que anda nos seus próprios delitos. 22. Disse o Senhor, de Bazã os farei voltar, fá-los-ei tornar das profundezas do mar. 23. Para que banhes o pé em sangue, e a língua dos teus cães tenha o seu quinhão dos inimigos. 24. Viu-se, ó Deus, o teu cortejo, o cortejo do meu Deus, do meu rei, no santuário. 25. Os cantores iam adiante, atrás, os tocadores de instrumentos de cordas, em meio a donzelas com adufes. 26. Bendizei a Deus nas congregações, bendizei ao Senhor, vós que sois da estirpe de Israel. 27. Ali está o mais novo, Benjamim, que os precede, os príncipes de Judá, com o seu séquito, os príncipes de Zebulon e os príncipes de Naftali. 28. Reúne, ó Deus, a tua força, força divina que usaste a nosso favor. 29. Oriunda do teu templo em Jerusalém. Os reis te oferecerão presentes. 30. Reprime a fera dos canaviais, a multidão dos fortes como touros e dos povos como novilhos, calcai aos pés os que cobiçam barras de prata. Dispersa os povos que se comprazem na guerra. 31. Príncipes vêm do Egito, a Etiópia corre a estender mãos cheias para Deus. 32. Reinos da terra, cantai a Deus, salmodiai ao Senhor. 33. Aquele que ensina os céus da antiguidade, eis que ele faz ouvir a sua voz poderosa. 34. Tributai glória a Deus, a sua majestade está sobre Israel, e a sua fortaleza, nos espaços siderais. 35. Ó Deus, tu és tremido nos teus santuários, o Deus de Israel, ele dá força e poder ao povo. Salmo 69, 1. Salva-me, ó Deus, porque as águas me sobem até a alma. 2. Estou atolado em profundo lamaçal, e não dá pé, estou nas profundezas das águas, e a corrente me submerge. 3. Estou cansado de clamar, secou-se-me a garganta, os meus olhos desfalecem de tanto esperar por meu Deus. 4. São mais que os cabelos de minha cabeça os que, sem razão, me odeiam, são poderosos os meus destruidores, os que por falsos motivos são meus inimigos, por isso tenho de restituir o que não furtei. 5. Tu, ó Deus, bem conheces a minha estultice, e as minhas culpas não te são ocultas. 6. Não sejam envergonhados por minha causa os que esperam em ti, ó Senhor, Deus dos exércitos, nem por minha causa sofram vexame os que te buscam, ó Deus de Israel. 7. Pois tenho suportado afrontas por amor de ti, e o rosto se me encobre de vexame. 8. Tornei-me estranho a meus irmãos e desconhecido aos filhos de minha mãe. 9. Pois o zelo da tua casa me consumiu, e as injúrias dos que te ultrajam caem sobre mim. 10. Chorei, em jejum estava minha alma, e isso mesmo se me tornou em afrontas. 11. Pus um pano de saco por veste e me tornei objeto de escárnio para eles. 12. Tagarelam sobre mim os que à porta se assentam, e sou motivo para cantigas de beberrões. 13. Quanto a mim, porém, Senhor, faço a ti, em tempo favorável, a minha oração. Responde-me, ó Deus, pela riqueza da tua graça, pela tua fidelidade em socorrer. 14.
Livra-me do tremedal, para que não me afunde, seja eu salvo dos que me odeiam e das profundezas das águas. 15. Não me arraste a corrente das águas, nem me trague a voragem, nem se feche sobre mim a boca do poço. 16. Responde-me, Senhor, pois compassiva é a tua graça, volta-te para mim segundo a riqueza das tuas misericórdias. 17. Não escondas o rosto ao teu servo, pois estou atribulado, responde-me depressa. 18. Aproxima-te de minha alma e redime-a, resgata-me por causa dos meus inimigos. 19. Tu conheces a minha afronta, a minha vergonha e meu vexame, todos os meus adversários estão à tua vista. 20. O opróbrio partiu-me o coração, e desfaleci. Esperei por piedade, mas debalde, por consoladores, e não os achei. 21. Por alimento me deram fel e na minha sede me deram a beber vinagre. 22. Sua mesa torna infeliz diante deles e laço, e a prosperidade, em armadilha. 23. Obscureçam-se-lhes os olhos, para que não vejam, faze que sempre lhes vacile o dorso. 24. Derrama sobre eles a tua indignação, e que o ardor da tua ira os alcance. 25. Fique deserta a sua morada, e não haja quem habite as suas tendas. 26. Pois perseguem a quem tu feriste e acrescentam dores àquele a quem golpeaste. 27. Soma-lhes iniquidade a iniquidade, e não gozem da tua absolvição. 28. Sejam riscados do livro dos vivos e não tenham registro com os justos. 29. Quanto a mim, porém, amargurado e aflito, põe-me o teu socorro, ó Deus, em alto refúgio. 30. Louvarei com cânticos o nome de Deus, exaltá-lo-ei com ações de graças. 31. Será isso muito mais agradável ao Senhor do que um boi ou um novilho com chifres e unhas. 32. Vejam isso os aflitos e se alegrem, quanto a vós outros que buscais a Deus, que o vosso coração reviva. 33. Porque o Senhor responde aos necessitados e não despreza os seus prisioneiros. 34. Louvem os céus e a terra, os mares e tudo, quanto neles se move. 35. Porque Deus salvará Sião e edificará as cidades de Judá, e ali habitarão e hão de possuí-la. 36. Também a descendência dos seus servos a dará, e os que lhe amam o nome nela habitarão. Salmo 70, 1. Praza-te, ó Deus, em livrar-me, dá-te pressa, ó Senhor, em socorrer-me. 2. Sejam envergonhados e cobertos de vexame os que me demandam a vida, tornem atrás e cubram-se de ignomínia os que se comprazem no meu mal. 3. Retrocedam por causa da sua ignomínia os que dizem, bem feito. Bem feito. 4. Folguem e se rejubilem todos os que te buscam, e os que amam a tua salvação digam sempre, Deus seja magnificado. 5. Eu sou pobre e necessitado, ó Deus, apressa-te em valer-me, pois tu és o meu amparo e o meu libertador. Senhor, não te detenhas. Salmo 71. Em ti, Senhor, me refugio, não seja eu jamais envergonhado. 2. Livra-me por tua justiça e resgata-me, inclina-me os ouvidos e salva-me. 3. Se tu para mim uma rocha habitável em que sempre me acolha, ordenaste que eu me salve, pois tu és a minha rocha e a minha fortaleza. 4. Livra-me, Deus meu, das mãos do ímpio, das garras do homem injusto e cruel. 5. Pois tu és a minha esperança, Senhor Deus, a minha confiança desde a minha mocidade. 6. Em ti me tenho apoiado desde o meu nascimento, do ventre materno tu me tiraste, tu és motivo para os meus louvores constantemente. 7. Para muitos sou como um portento, mas tu és o meu forte refúgio. 8. Os meus lábios estão cheios do teu louvor e da tua glória continuamente. 9. Não me rejeites na minha velhice, quando me faltarem as forças, não me desampares. 10. Pois falam contra mim os meus inimigos, e os que me estreitam a alma consultam reunidos. 11. Dizendo, Deus o desamparou, perseguiu e prendeu, pois não há quem o livre. 12. Não te ausentes de mim, ó Deus, Deus meu, apressa-te em socorrer-me. 13. Sejam envergonhados e consumidos os que são adversários de minha alma, cubram-se de opróbrio de vexame os que procuram o mal contra mim. 14. Quanto a mim, esperarei sempre te louvarei mais e mais. 15. A minha boca relatará a tua justiça e de contínuo os feitos da tua salvação, ainda que eu não saiba o seu número. 16.
Sinto-me na força do Senhor Deus, e rememoro a tua justiça, a tua somente. 17. Tu me tens ensinado, ó Deus, desde a minha mocidade, e até agora tenho anunciado as tuas maravilhas. 18. Não me desampares, pois, ó Deus, até a minha velhice as cãs, até que eu tenha declarado à presente geração a tua força e às vindouras o teu poder. 19. Ora, a tua justiça, ó Deus, se eleva até aos céus. Grandes coisas tens feito, ó Deus, quem é semelhante a ti. 20. Tu, que me tens feito ver muitas angústias e males, me restaurarás ainda a vida e de novo me tirarás dos abismos da terra. 21. Aumenta a minha grandeza, conforta-me novamente. 22. Eu também te louvo com a lira, celebro a tua verdade, ó meu Deus, cantaste em salmos na harpa, ó Santo de Israel. 23. Os meus lábios exultarão quando eu te salmodiar, também exultará minha alma, que remiste. 24. Igualmente a minha língua celebrará a tua justiça todo o dia, pois estão envergonhados e confundidos os que procuram o mal contra mim. Salmo 72, 1. Concede ao rei, ó Deus, os teus juízos e a tua justiça, ao filho do rei. 2. Julgue ele com justiça ao teu povo e os teus aflitos, com equidade. 3. Os montes trarão paz ao povo, também as colinas entrarão, com justiça. 4. Julgue ele os aflitos do povo, salve os filhos dos necessitados, esmague ao opressor. 5. Ele permanecerá enquanto existir o sol, enquanto durar a lua, através das gerações. 6. Seja ele como chuva que desce sobre a campina ceifada, como aguaceiros que regam a terra. 7. Floresça em seus dias o justo, e haja abundância de paz até que cesse de haver lua. 8. Domine ele de mar a mar e desde o rio até aos confins da terra. 9. Curvem-se diante dele os habitantes do deserto, e os seus inimigos lambam o pó. 10. Paguem-lhe tributos os reis de Tarsis e das ilhas, os reis de Sabá e de Seba lhe ofereçam presentes. 11. E todos os reis se prostrem perante ele, todas as nações o sirvam. 12. Porque ele acode ao necessitado que clama e também ao aflito e ao desvalido. 13. Ele tem piedade do fraco e do necessitado e salva a alma aos indigentes. 14. Redime a sua alma da opressão e da violência, e precioso lhe é o sangue deles. 15. Viverá, e se lhe dará do ouro de Sabá, e continuamente se fará por ele oração, e o bendirão todos os dias. 16. Haja na terra abundância de cereais, que ondulem até aos cimos dos montes, seja sua messe como o Líbano, e das cidades floresçam os habitantes como a erva da terra. 17. Subsista para sempre o seu nome, prospere enquanto resplandecer o sol, nele sejam abençoados todos os homens, e as nações lhe chamem bem-aventurado. 18. Bendito seja o Senhor Deus, o Deus de Israel, que só ele opera prodígios. 19. Bendito para sempre o seu glorioso nome, e da sua glória se enche toda a terra. Amém e amém. 20. Findam as orações de Davi, filho de Jessé. Salmo 73, 1. Com efeito, Deus é bom para com Israel, para com os de coração limpo. 2. Quanto a mim, porém, quase me resvalaram os pés, pouco faltou para que se desviassem os meus passos. 3. Pois eu invejava os arrogantes, ao ver a prosperidade dos perversos. 4. Para eles não há preocupações, o seu corpo é sadio e médio. 5. Não partilham das canseiras dos mortais, nem são afligidos como os outros homens. 6. Daí, a soberba que os finge como um colar, e a violência que os envolve como manto. 7. Os olhos saltam-lhes da gordura, do coração brotam-lhes fantasias. 8. Motejam e falam maliciosamente, da opressão falam com altivez. 9. Contra os céus desandam a boca, e a sua língua percorre a terra. 10. Por isso, o seu povo se volta para eles e os tem por fonte de que bebe a largos sorvos. 11. E diz, como sabe Deus? Acaso há conhecimento no Altíssimo? 12. Eis que são estes os ímpios, e, sempre tranquilos, aumentam suas riquezas. 13. Com efeito, inutilmente conservei puro o coração e lavei as mãos na inocência. 14. Pois de contínuo sou afligido e cada manhã castigado. 15. Se eu pensara em falar tais palavras, já aí teria traído a geração de teus filhos. 16.
Em só refletir para compreender isso, achei muito pesada tarefa para mim. 17. Até que entrei no santuário de Deus e atinei com o fim deles. 18. Tu certamente expões em lugares escorregadios e os fazes cair na destruição. 19. Como ficam de súbito assolados, totalmente aniquilados de terror. 20. Como um sonho, quando se acorda, assim, ó Senhor, ao despertares, desprezarás a imagem deles. 21. Quando o coração se me amargou e as entranhas se me comoveram. 22. Eu estava embrutecido e ignorante, era como irracional a tua presença. 23. Todavia, estou sempre contigo, tu me seguras pela minha mão direita. 24. Tu me guias com o teu conselho e depois me recebes na glória. 25. Quem mais tenho eu no céu? Não há outro em quem eu me compraza na terra. 26. Ainda que a minha carne e o meu coração desfaleçam, Deus é a fortaleza do meu coração e a minha herança para sempre. 27. Os que se afastam de ti, eis que perecem, tu destróis todos os que são infiéis para contigo. 28. Quanto a mim, bom é estar junto a Deus, no Senhor Deus põe o meu refúgio, para proclamar todos os seus feitos. Salmo 74, 1. Porque nos rejeitas, ó Deus, para sempre? Porque se acende a tua ira contra as ovelhas do teu pasto. 2. Lembra-te da tua congregação, que adquiriste desde a antiguidade, que remiste para ser a tribo da tua herança. Lembra-te do monte Sião, no qual tens habitado. 3. Dirige os teus passos para as perpétuas ruínas, tudo, quanto de mal tem feito o inimigo no santuário. 4. Os teus adversários bramam no lugar das assembleias e alteiam os seus próprios símbolos. 5. Parecem-se com os que brandem machado no excesso da floresta. 6. E agora todos esses lavores de entalhe quebram também, com machados e martelos. 7. Deitam fogo ao teu santuário, profano, arrasando até ao chão, a morada do teu nome. 8. Disseram no seu coração, acabemos com eles de uma vez. Queimaram todos os lugares santos de Deus na terra. 9. Já não vemos os nossos símbolos, já não há profeta, nem, entre nós, quem saiba até quando. 10. Até quando, ó Deus, o adversário nos afrontará? Acaso, blasfemará o inimigo incessantemente o teu nome? 11. Porque retrais a mão, sim, a tua destra, e a conservas no teu seio. 12. Ora, Deus, meu rei, é desde a antiguidade, ele é quem opera feitos salvadores no meio da terra. 13. Tu, com o teu poder, dividiste o mar, esmagaste sobre as águas a cabeça dos monstros marinhos. 14. Tu espedaçaste as cabeças do crocodilo e nos deste por alimento as alimárias do deserto. 15. Tu abriste fontes e ribeiros, secaste rios caudalosos. 16. Teu é o dia, tua, também, a noite, a luz e o sol, tu os formaste. 17. Fechaste os confins da terra, verão e inverno, tu os fizeste. 18. Lembra-te disto, o inimigo tem ultrajado ao Senhor, e um povo insensato tem blasfemado teu nome. 19. Não entregues a rapina a vida de tua rola, nem te esqueças perpetuamente da vida dos teus aflitos. 20. Considera tua aliança, pois os lugares tenebrosos da terra estão cheios de moradas de violência. 21. Não fique envergonhado ou oprimido, louvem o teu nome o aflito e o necessitado. 22. Levanta-te, ó Deus, pleiteia a tua própria causa, lembra-te de como um que te afronta todos os dias. 23. Não te esqueças da gritaria dos teus inimigos, do sempre crescente tumulto dos teus adversários. Salmo 75, 1. Graças te rendemos, ó Deus, graças te rendemos, e invocamos o teu nome, e declaramos as tuas maravilhas. 2. Pois disseste, hei de aproveitar o tempo determinado, hei de julgar retamente. 3. Vacilem a terra e todos os seus moradores, ainda assim eu firmarei as suas colunas. 4. Digo aos soberbos, não sejais arrogantes, e aos ímpios, não levanteis a vossa força. 5. Não levanteis altivamente a vossa força, nem faleis com insolência contra a rocha. 6. Porque não é do Oriente, não é do Ocidente, nem do deserto que vem o auxílio. 7. Deus é o juiz, a um abate, a outro exalta. 8.
Porque na mão do Senhor há um cálice cujo vinho espuma, cheio de mistura, dele dá a beber, sobem-no, até as escórias, todos os ímpios da terra. 9. Quanto a mim, exultarei para sempre, salmodiarei louvores ao Deus de Jacó. 10. Abaterei as forças dos ímpios, mas a força dos justos será exaltada. Salmo 76, 1. Conhecido é Deus em Judá, grande, o seu nome em Israel. 2. Em Salém está o seu tabernáculo, e, em Sião, a sua morada. 3. Ali, despedaçou ele os relâmpagos do arco, o escudo, a espada e a batalha. 4. Tu és ilustre e mais glorioso do que os montes eternos. 5. Despojados foram os de ânimo forte, jazem a dormir o seu sono, e nenhum dos valentes pode valer-se das próprias mãos. 6. Ante a tua repreensão, ó Deus de Jacó, paralisaram carros e cavalos. 7. Tu, sim, tu és terrível, se tiras, quem pode subsistir à tua vista? 8. Desde os céus fizeste ouvir o teu juízo, tremeu a terra e se aquietou. 9. Ao levantar-se Deus para julgar e salvar todos os humildes da terra. 10. Pois até a ira humana há de louvar-te, e do resíduo das iras te finges. 11. Fazei votos e pagai-os ao Senhor, vosso Deus, tragam presentes todos os que o rodeiam, aquele que deve ser temido. 12. Ele quebranta o orgulho dos príncipes, é tremido aos reis da terra. Salmo 77, 1. Elevo a Deus a minha voz e clamo, elevo a Deus a minha voz, para que me atenda. 2. No dia da minha angústia, procuro o Senhor, erguem-se as minhas mãos durante a noite e não se cansam, a minha alma recusa consolar-se. 3. Lembro-me de Deus e passo a gemer, medito, e me desfalece o espírito. 4. Não me deixas pregar os olhos, tão perturbado estou, que nem posso falar. 5. Penso nos dias de outrora, trago à lembrança os anos de passados tempos. 6. De noite indago meu íntimo, e o meu espírito perscruta. 7. Rejeita o Senhor para sempre. Acaso, não torna a ser propício? 8. Cessou perpetuamente a sua graça. Caducou a sua promessa para todas as gerações. 9. Esqueceu-se Deus de ser benigno. Ou, na sua ira, terá ele reprimido as suas misericórdias. 10. Então, disse eu, isto é a minha aflição, mudou-se a destra do Altíssimo. 11. Recordo os feitos do Senhor, pois me lembro das tuas maravilhas da antiguidade. 12. Considero também as tuas obras todas e cogito dos teus prodígios. 13. O teu caminho, ó Deus, é de santidade. Que Deus é tão grande como nosso Deus. 14. Tu és o Deus que opera as maravilhas e, entre os povos, tens feito notório o teu poder. 15. Com o teu braço remiste o teu povo, os filhos de Jacó e de José. 16. Viram-te as águas, ó Deus, as águas te viram e temeram, até os abismos se abalaram. 17. Grossas nuvens se desfizeram em água, houve trovões nos espaços, também as suas setas cruzaram de uma parte para outra. 18. O ribombar do teu trovão ecoou na redondeza, os relâmpagos alumiaram o mundo, a terra se abalou e tremeu. 19. Pelo mar foi o teu caminho, as tuas veredas, pelas grandes águas, e não se descobrem os teus vestígios. 20. O teu povo, tu o conduziste, como rebanho, pelas mãos de Moisés e de Arão. Salmo 78, 1. Escutai, povo meu, a minha lei, prestai ouvidos às palavras da minha boca. 2. Abrirei os lábios em parábolas e publicarei enigmas dos tempos antigos. 3. O que ouvimos e aprendemos, o que nos contaram nossos pais. 4. Não os cobriremos a seus filhos, contaremos à vindoura geração os louvores do Senhor, e o seu poder, e as maravilhas que fez. 5. Ele estabeleceu um testemunho em Jacó, e instituiu uma lei em Israel, e ordenou a nossos pais que os transmitissem a seus filhos. 6. A fim de que a nova geração os conhecesse, filhos que ainda hão de nascer se levantassem e por sua vez os referissem aos seus descendentes. 7. Para que pusessem em Deus a sua confiança e não se esquecessem dos feitos de Deus, mas lhe observassem os mandamentos. 8. E que não fossem, como seus pais, geração obstinada e rebelde, geração de coração inconstante, e cujo espírito não foi fiel a Deus. 9. Os filhos de Efraim, embora armados de arco, bateram em retirada no dia do combate. 10.
Não guardaram a aliança de Deus, não quiseram andar na sua lei. 11. Esqueceram-se das suas obras e das maravilhas que lhes mostrara. 12. Prodígios fez na presença de seus pais na terra do Egito, no campo de Zoan. 13. Dividiu o mar e fê-lo seguir, aprumou as águas como num dique. 14. Guiou-os de dia com uma nuvem e durante a noite com um clarão de fogo. 15. No deserto, fendeu rochas e lhes deu a beber abundantemente como de abismos. 16. Da pedra fez brotar torrentes, fez manar água como rios. 17. Mas, ainda assim, prosseguiram em pecar contra ele e se rebelaram, no deserto, contra o Altíssimo. 18. Tentaram a Deus no seu coração, pedindo alimento que lhes fosse do gosto. 19. Falaram contra Deus, dizendo: pode, acaso, Deus preparar-nos mesa no deserto? 20. Com efeito, feriu ele a rocha, e dela emanaram águas, transbordaram caudais. Pode ele dar-nos pão também? Ou fornecer carne para o seu povo? 21. Ouvindo isto, o Senhor ficou indignado, acendeu-se fogo contra Jacó, e também se levantou o seu furor contra Israel. 22. Porque não creram em Deus, nem confiaram na sua salvação. 23. Nada obstante, ordenou as alturas e abriu as portas dos céus. 24. Fez chover maná sobre eles, para alimentá-los, lhes deu cereal do céu. 25. Comeu cada qual o pão dos anjos, enviou-lhes ele comida fartar. 26. Fez soprar no céu o vento do oriente, pelo seu poder conduziu o vento do sul. 27. Também fez chover sobre eles carne como poeira e voláteis como a areia dos mares. 28. Fê-los cair no meio do arraial deles, ao redor de suas tendas. 29. Então, comeram e se fartaram a valer, pois lhes fez o que desejavam. 30. Porém não reprimiram o apetite. Tinham ainda na boca o alimento. 31. Quando se elevou contra eles a ira de Deus, e entre os seus mais robustos semeou a morte, e prostrou os jovens de Israel. 32. Sem embargo disso, continuaram a pecar e não creram nas suas maravilhas. 33. Por isso, ele fez que os seus dias se dissipassem num sopro e os seus anos, em súbito terror. 34. Quando os fazia morrer, então, o buscavam, arrependidos, procuravam a Deus. 35. Lembravam-se de que Deus era sua rocha e o Deus Altíssimo, o seu Redentor. 36. Lisonjeavam-no, porém de boca, e com a língua lhe mentiam. 37. Porque o coração deles não era firme para com ele, nem foram fiéis à sua aliança. 38. Ele, porém, que é misericordioso, perdoa a iniquidade e não destrói. Antes, muitas vezes desvia a sua ira e não dá largas a toda a sua indignação. 39. Lembra-se de que eles são carne, vento que passa e já não volta. 40. Quantas vezes se rebelaram contra ele no deserto e na solidão provocaram? 41. Tornaram a tentar a Deus, agravaram o Santo de Israel. 42. Não se lembraram do poder dele, nem do dia em que os resgatou do adversário. 43. De como no Egito operou ele os seus sinais e os seus prodígios, no campo de Zoan. 44. E converteu em sangue os rios deles, para que das suas correntes não bebessem. 45. Enviou contra eles enxames de moscas que os devorassem e rãs que os destruíssem. 46. Entregou as larvas às suas colheitas e aos gafanhotos, o fruto do seu trabalho. 47. Com chuvas de pedra lhes destruiu as vinhas e os seus sicômoros. Com geada. 48. Entregou a Saraiva o gado deles e aos raios, os seus rebanhos. 49. Lançou contra eles o furor da sua ira, cólera, indignação e calamidade, legião de anjos portadores de males. 50. Deu livre curso à sua ira, não poupou da morte a alma deles, mas entregou-lhes a vida à pestilência. 51. Feriu todos os primogênitos do Egito, as primícias da virilidade nas tendas de Cã. 52. Fez sair o seu povo como ovelhas e o guiou pelo deserto, como um rebanho. 53. Dirigiu-o com segurança, e não temeram, ao passo que o mar submergiu os seus inimigos. 54. Levou-os até a sua terra santa, até ao monte que a sua destra adquiriu. 55. Da presença deles expulsou as nações, cuja região repartiu com eles por herança, e nas suas tendas fez habitar as tribos de Israel. 56.
Ainda assim, tentaram o Deus Altíssimo, e a ele resistiram, e não lhe guardaram os testemunhos. 57. Tornaram atrás e se portaram aleivosamente como seus pais, desviaram-se como um arco enganoso. 58. Pois o provocaram com os seus altos e o incitaram a zelos com as suas imagens de escultura. 59. Deus ouviu isso, e se indignou, e sobremodo se aborreceu de Israel. 60. Por isso, abandonou o tabernáculo de Siló, a tenda de sua morada entre os homens. 61. E passou a arca da sua força ao cativeiro, e a sua glória, à mão do adversário. 62. Entregou o seu povo à espada e se encolerizou contra a sua própria herança. 63. O fogo devorou os jovens deles, e as suas donzelas não tiveram canto nupcial. 64. Os seus sacerdotes caíram à espada, e as suas viúvas não fizeram lamentações. 65. Então, o Senhor despertou como de um sono, como um valente que grita excitado pelo vinho. 66. Fez recuar a golpes os seus adversários e lhes coroou perpétuo desprezo. 67. Além disso, rejeitou a tenda de José e não elegeu a tribo de Efraim. 68. Escolheu, antes, a tribo de Judá, o monte Sião, que ele amava. 69. E construiu o seu santuário durável como os céus e firme como a terra que fundou para sempre. 70. Também escolheu a Davi, seu servo, e o tomou dos redis das ovelhas. 70. E tirou do cuidado das ovelhas e suas crias, para ser o pastor de Jacó, seu povo, e de Israel, sua herança. 72. E ele os apacentou consoante a integridade do seu coração, os dirigiu com mãos precavidas. Salmo 79, 1. Ó Deus, as nações invadiram a tua herança, profanaram o teu santo templo, reduziram Jerusalém a um montão de ruínas. 2. Deram os cadáveres dos teus servos por símbolo às aves dos céus e a carne dos teus santos, às feras da terra. 3. Derramaram como água o sangue deles ao redor de Jerusalém, e não houve quem lhes desse sepultura. 4. Tornamo-nos o opróbrio dos nossos vizinhos, o escárnio e a zombaria dos que nos rodeiam. 5. Até quando, Senhor? Será para sempre a tua ira? Arderá como fogo o teu zelo. 6. Derrama o teu furor sobre as nações que te não conhecem e sobre os reinos que não invocam o teu nome. 7. Porque eles devoraram a Jacó e lhe assolaram as moradas. 8. Não recordes contra nós as iniquidades de nossos pais, apressem-se ao nosso encontro as tuas misericórdias, pois estamos sobremodo abatidos. 9. Assiste-nos, ó Deus e Salvador nosso, pela glória do teu nome, livra-nos e perdoa-nos os pecados, por amor do teu nome. 10. Porque diriam as nações, onde está o seu Deus? Seja, à nossa vista, manifesta entre as nações a vingança do sangue que dos teus servos é derramado. 11. Chegue à tua presença o gemido do cativo, consoante a grandeza do teu poder, preserva os sentenciados à morte. 12. Retribui, Senhor, aos nossos vizinhos, 7 vezes tanto, o opróbrio com que te vituperaram. 13. Quanto a nós, teu povo e ovelhas do teu pasto, para sempre te daremos graças, de geração em geração proclamaremos os teus louvores. Salmos 80, 1. Dá ouvidos, ó pastor de Israel, tu que conduzes a José como um rebanho, tu que estás entronizado acima dos querubins, mostra o teu esplendor. 2. Perante Efraim, Benjamim e Manassés, desperta o teu poder e vem salvar-nos. 3. Restaura-nos, ó Deus, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 4. Ó Senhor, Deus dos exércitos, até quando estarás indignado contra a oração do teu povo? 5. Dás-lhe a comer pão de lágrimas e a beber copioso pranto. 6. Constitui-nos em contendas para os nossos vizinhos, e os nossos inimigos zombam de nós a valer. 7. Restaura-nos, ó Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. 8. Trouxeste uma videira do Egito, expulsaste as nações e a plantaste. 9. Dispuseste-lhe o terreno, ela deitou profundas raízes e encheu a terra. 10. Com a sombra dela os montes se cobriram, e, com os seus sarmentos, os cedros de Deus. 11. Estendeu ela a sua ramagem até ao mar e os seus rebentos, até ao rio. 12. Porque lhe derribaste as cercas, de sorte que a vindimam todos os que passam pelo caminho. 13.
o javali da selva devasta, e nela se repastam os animais que pululam no campo. 14. Ó Deus dos exércitos, volta-te, nós te rogamos, olha do céu, e vê, e visita esta vinha. 15. Protege que a tua mão direita plantou, o sarmento que para ti fortaleceste. 16. Está queimada, espada cepada. Pereçam os nossos inimigos pela repreensão do teu rosto. 17. Seja tua mão sobre o povo da tua destra, sobre o filho do homem que fortaleceste para ti. 18. E assim não nos apartaremos de ti, vivifica-nos, e invocaremos o teu nome. 19. Restaura-nos, ó Senhor, Deus dos exércitos, faze resplandecer o teu rosto, e seremos salvos. Salmos 81. Cantai de júbilo a Deus, força nossa, celebrai o Deus de Jacó. 2. Salmodiai e fazei soar o tamboril, a suave harpa com o saltério. 3. Tocai a trombeta na festa da lua nova, na lua cheia, dia da nossa festa. 4. É preceito para Israel, é prescrição do Deus de Jacó. 5. Ele ordenou, como lei, a José, ao sair contra a terra do Egito. 6. Livrei os seus ombros do peso, e suas mãos foram livres dos cistos. 7. Clamaste a angústia, e te livrei, do recôndito do trovão eu te respondi e te experimentei junto às águas de Meribá. 8. Ouve, povo meu, quero exortar-te. Ó Israel, se me escutasses. 9. Não haja no meio de ti Deus alheio, nem te prostres ante Deus estranho. 10. Eu sou o Senhor, teu Deus, que te tirei da terra do Egito. Abre bem a boca, e te encherei. 11. Mas o meu povo não me quis escutar a voz, e Israel não me atendeu. 12. Assim, deixei-o andar na teimosia do seu coração, siga os seus próprios conselhos. 13. Se o meu povo me escutasse, se Israel andasse nos meus caminhos. 14. Eu, de pronto, lhe abateria o inimigo e deitaria a mão contra os seus adversários. 15. Os que aborrecem o Senhor se lhe submeteriam, e isto duraria para sempre. 16. Eu o sustentaria com o trigo mais fino e o saciaria com o mel que escorre da rocha. Salmos 82. 1. Deus assiste na congregação divina, no meio dos deuses, estabelece o seu julgamento. 2. Até quando julgareis injustamente e tomareis partido pela causa dos ímpios. 3. Fazei justiça ao fraco e ao órfão, procedei retamente para com o aflito e o desamparado. 4. Socorrei o fraco e o necessitado, tirai-os das mãos dos ímpios. 5. Eles nada sabem, nem entendem, vagueiam em trevas, vacilam todos os fundamentos da terra. 6. Eu disse, sois deuses, sois todos filhos do Altíssimo. 7. Todavia, como homens, movereis como qualquer dos príncipes, a vez de sucumbir. 8. Levanta-te, ó Deus, julga a terra, pois a te compete a herança de todas as nações. Salmos 83. 1. Ó Deus, não te cales, não te emudeças, nem fiques inativo, ó Deus. 2. Os teus inimigos se alvoroçam, e os que te odeiam levantam a cabeça. 3. Tramam astutamente contra o teu povo e conspiram contra os teus protegidos. 4. Dizem, vinde, risquemo-nos de entre as nações, e não haja mais memória do nome de Israel. 5. Pois tramam concordemente e firmam aliança contra ti. 6. As tendas de Edom e os ismaelitas, Moabe e os agarenos. 7. Gebal, Amon, Amaleque, a Filístia como os habitantes de Tiro. 8. Também a Síria se alia com eles, e se constitui braço forte aos filhos de Nó. 9. Faze-lhes como fizeste a Midian, como a Sísera, como a Jabina ribeira de Pison. 10. Os quais pereceram em dor, tornaram-se adubo para a terra. 11. Sejam os seus nobres como Oreb e como Ziebe, e os seus príncipes, como Zeba e como Zalmuna. 12. Que disseram, apoderemo-nos das habitações de Deus. 13. Deus meu, fazes como folhas impelidas por um remoinho, como a palha ao léu do vento. 14. Como o fogo devora um bosque e a chama abrasa os montes. 15. Assim, persegue-os com a tua tempestade e amedronta-os com o teu vendaval. 16. Enche-lhes o rosto de ignomínia, para que busquem o teu nome, Senhor. 17. Sejam envergonhados e confundidos perpetuamente, perturbem-se e pereçam. 18. E reconhecerão que só tu, cujo nome é Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra. Salmos 84. 1.
Quão amáveis são os teus tabernáculos, Senhor dos exércitos. 2. A minha alma suspira e desfalece pelos átrios do Senhor, o meu coração e a minha carne exultam pelo Deus vivo. 3. O pardal encontrou casa, e a andorinha, ninho para si, onde acolhem os seus filhotes, os teus altares, Senhor dos exércitos, Rei meu Deus meu. 4. Bem-aventurados os que habitam em tua casa, louvam-te perpetuamente. 5. Bem-aventurado o homem cuja força está em ti, em cujo coração se encontram os caminhos aplanados. 6. O qual, passando pelo vale árido, faz dele um manancial de bênçãos, o cobre a primeira chuva. 7. Vão indo de força em força, cada um deles aparece diante de Deus em Sião. 8. Senhor, Deus dos exércitos, escuta a minha oração, presta ouvidos, ó Deus de Jacó. 9. Olha, ó Deus, escudo nosso, e contempla o rosto do teu ungido. 10. Pois um dia nos teus átrios vale mais que 1000, prefiro estar à porta da casa do meu Deus, a permanecer nas tendas da perversidade. 11. Porque o Senhor Deus é só um escudo, o Senhor dá graça e glória, nenhum bem sonega aos que andam retamente. 12. Ó Senhor dos exércitos, feliz o homem em quem te confia. Salmos 85, 1. Favoreceste, Senhor, a tua terra, restauraste a prosperidade de Jacó. 2. Perdoaste a iniquidade de teu povo, encobriste os seus pecados todos. 3. A tua indignação, reprimiste-a toda, do furor da tua ira te desviaste. 4. Restabelece-nos, ó Deus da nossa salvação, e retira de sobre nós a tua ira. 5. Estarás para sempre irado contra nós. Prolongarás a tua ira por todas as gerações. 6. Porventura, não tornarás a vivificar-nos, para que em ti se regozije o teu povo. 7. Mostra-nos, Senhor, a tua misericórdia e concede-nos a tua salvação. 8. Escutarei o que Deus, o Senhor, disser, pois falará de paz ao seu povo e aos seus santos, e que jamais caiu em insensatez. 9. Próxima está a sua salvação dos que o temem, para que a glória assista em nossa terra. 10. Encontraram-se a graça e a verdade, a justiça e a paz se beijaram. 11. Da terra brota a verdade, dos céus a justiça baixa o seu olhar. 12. Também o Senhor dará o que é bom, e a nossa terra produzirá o seu fruto. 13. A justiça irá adiante dele, cujas pegadas ela transforma em caminhos. Salmos 86, 1. Inclina, Senhor, os ouvidos e responde-me, pois estou aflito e necessitado. 2. Preserva a minha alma, pois eu sou piedoso. Tu, ó Deus meu, salva o teu servo que em te confia. 3. Compadece-te de mim, ó Senhor, pois a ti clamo de contínuo. 4. Alegra a alma do teu servo, porque a ti, Senhor, elevo a minha alma. 5. Pois tu, Senhor, és bom e compassivo, abundante em benignidade para com todos os que te invocam. 6. Escuta, Senhor, a minha oração e atende a voz das minhas súplicas. 7. No dia da minha angústia, clama-te, porque me respondes. 8. Não há entre os deuses semelhante a ti, Senhor, e nada existe que se compare às tuas obras. 9. Todas as nações que fizeste irão, prostrar-se-ão diante de ti, Senhor, e glorificarão o teu nome. 10. Pois tu és grande e operas maravilhas, só tu és Deus. 11. Ensina-me, Senhor, o teu caminho, andarei na tua verdade, dispõe-me o coração para só temer o teu nome. 12. Dar-te-ei graças, Senhor, Deus meu, de todo o coração, e glorificarei para sempre o teu nome. 13. Pois grande é a tua misericórdia para comigo, e me livraste a alma do mais profundo poder da morte. 14. Ó Deus, o soberbo se tem levantado contra mim, e o bando de violentos atenta contra a minha vida, eles não te consideram. 15. Mas tu, Senhor, és Deus compassivo e cheio de graça, paciente, grande em misericórdia e em verdade. 16. Volta-te para mim e compadece-te de mim, concede a tua força ao teu servo e salva o filho da tua serva. 17. Mostra-me um sinal do teu favor, para que o vejam e se envergonhem os que me aborrecem, pois tu, Senhor, me ajudas e me consolas. Salmos 87, 1. Fundada por ele sobre os montes santos. 2. O Senhor ama as portas de Sião mais do que as habitações todas de Jacó. 3. Gloriosas coisas se tem dito de ti, ó cidade de Deus. 4. Dentre os que me conhecem,
farei menção de Raabe da Babilônia, Elisai Filisteu e Tiro com Etiópia, lá nasceram 5. E com respeito a Sião se dirá, este e aquele nasceram nela, e o próprio Altíssimo a estabelecerá. 6. O Senhor, ao registrar os povos, dirá, este nasceu lá. 7. Todos os cantores, saltando de júbilo, entoarão, todas as minhas fontes são em ti. Salmos 88, 1. Ó Senhor, Deus da minha salvação, dia e noite clamo diante de ti. 2. Chegue à tua presença minha oração, inclina os ouvidos ao meu clamor. 3. Pois a minha alma está farta de males, e a minha vida já-se à beira da morte. 4. Sou contado com os que baixam a cova, sou como um homem sem força. 5. Atirado entre os mortos, como os feridos de morte que jazem na sepultura, dos quais já não te lembras, são desamparados de tuas mãos. 6. Puseste-me na mais profunda cova, nos lugares tenebrosos, nos abismos. 7. Sobre mim pesa a tua ira, tu me abates com todas as tuas ondas. 8. Apartaste de mim os meus conhecidos e me fizeste objeto de abominação para com eles, estou preso e não vejo como sair. 9. Os meus olhos desfalecem de aflição, dia após dia, venho clamando a ti, Senhor, e te levanto as minhas mãos. 10. Mostrarás tu prodígios aos mortos ou os finados se levantarão para te louvar. 11. Será referida a tua bondade na sepultura, a tua fidelidade nos abismos. 12. Acaso, nas trevas se manifestam as tuas maravilhas, e a tua justiça, na terra do esquecimento. 13. Mas eu, Senhor, clamo a ti por socorro, e antemanhã já se antecipa diante de ti a minha oração. 14. Porque rejeitas, Senhor, a minha alma e ocultas de mim o rosto. 15. Ando aflito e prestes a expirar desde moço, sob o peso dos teus terrores, estou desorientado. 16. Por sobre mim passaram as tuas iras, os teus terrores deram cabo de mim. 17. Eles me rodeiam como água, de contínuo, a um tempo me circundam. 18. Para longe de mim afastaste amigo e companheiro, os meus conhecidos são trevas. Salmos 89, 1. Cantarei para sempre as tuas misericórdias, ó Senhor, os meus lábios proclamarão a todas as gerações a tua fidelidade. 2. Pois disse eu, a benignidade está fundada para sempre, a tua fidelidade, tu a confirmarás nos céus, dizendo. 3. Fiz aliança com o meu escolhido e jurei a Davi, meu servo. 4. Para sempre estabelecerei a tua posteridade e firmarei o teu trono de geração em geração. 5. Celebram os céus as tuas maravilhas, ó Senhor, e, na Assembleia dos Santos, a tua fidelidade. 6. Pois quem nos céus é comparável ao Senhor? Entre os seres celestiais, quem é semelhante ao Senhor? 7. Deus é sobremodo tremendo na Assembleia dos Santos e temível sobre todos os que o rodeiam. 8. Ó Senhor, Deus dos exércitos, quem é poderoso como tu és, Senhor, com a tua fidelidade ao redor de ti. 9. Dominas a fúria do mar, quando as suas ondas se levantam, tu as amainas. 10. Calcaste a Raabe, como um ferido de morte, com o teu poderoso braço dispersaste os teus inimigos. 11. Teus são os céus, tua, a terra, o mundo e a sua plenitude, tu os fundaste. 12. O norte e o sul, tu os criaste, o Tabor e o Hermon exultam em teu nome. 13. O teu braço é armado de poder, forte é a tua mão, e elevada, a tua destra. 14. Justiça e direito são o fundamento do teu trono, graça e verdade te precedem. 15. Bem-aventurado o povo que conhece os vivas de júbilo, que anda, ó Senhor, na luz da tua presença. 16. Em teu nome, de contínuo se alegra e na tua justiça se exalta. 17. Porquanto tu és a glória de sua força, no teu favor avulta o nosso poder. 18. Pois ao Senhor pertence o nosso escudo, e ao Santo de Israel, o nosso Rei. 19. Outrora, falaste em visão aos teus santos e disseste, a um herói concedi o poder de socorrer, do meio do povo, exaltei um escolhido. 20. Encontrei Davi, meu servo, com o meu santo óleo ungi. 21. A minha mão será firme com ele, o meu braço o fortalecerá. 22. O inimigo jamais o surpreenderá, nem o há de afligir o filho da perversidade. 23. Esmagarei diante dele os seus adversários e ferirei os que o odeiam. 24.
A minha fidelidade e a minha bondade o hão de acompanhar, e em meu nome crescerá o seu poder. 25. Porei a sua mão sobre o mar e a sua direita, sobre os rios. 26. Ele me invocará, dizendo: Tu és meu Pai, meu Deus e a rocha da minha salvação. 27. Farei, por isso, meu primogênito, o mais elevado entre os reis da terra. 28. Conservar-lhe-ei para sempre a minha graça e, firme com ele, a minha aliança. 29. Farei durar para sempre a sua descendência, e o seu trono, como os dias do céu. 30. Se os seus filhos desprezarem a minha lei e não andarem nos meus juízos. 31. Se violarem os meus preceitos e não guardarem os meus mandamentos. 32. Então, punirei com vara as suas transgressões e com açoites, a sua iniquidade. 33. Mas jamais retirarei dele a minha bondade, nem desmentirei a minha fidelidade. 34. Não violarei a minha aliança, nem modificarei o que os meus lábios proferiram. 35. Uma vez jurei por minha santidade, e serei eu falso a Davi. 36. A sua posteridade durará para sempre, e o seu trono, como o sol perante mim. 37. Ele será estabelecido para sempre como a lua e fiel como a testemunha no espaço. 38. Tu, porém, o repudiaste e o rejeitaste, e te indignaste com o teu ungido. 39. Aborreceste a aliança com o teu servo, profanaste-lhe a coroa, arrojando-a para a terra. 40. Arrasaste os seus muros todos, reduziste a ruínas as suas fortificações. 41. Despojam-no todos os que passam pelo caminho, e os vizinhos o escarnecem. 42. Exaltaste a destra dos seus adversários e deste regozijo a todos os seus inimigos. 43. Também viraste o fio da sua espada e não o sustentaste na batalha. 44. Fizeste cessar o seu esplendor e deitaste por terra o seu trono. 45. Abreviaste os dias da sua mocidade e o cobriste de ignomínia. 46. Até quando, Senhor? Esconder-te-ás para sempre? Arderá a tua ira como fogo. 47. Lembra-te de como é breve a minha existência. Pois criarias em vão todos os filhos dos homens. 48. Que homem há, que viva e não veja a morte? Ou que livre a sua alma das garras do sepulcro? 49. Que é feito, Senhor, das tuas benignidades de outrora, juradas a Davi por tua fidelidade. 50. Lembra-te, Senhor, do opróbrio dos teus servos e de como trago no peito a injúria de muitos povos. 51. Com que, Senhor, os teus inimigos têm vilipendiado, sim, vilipendiado os passos do teu ungido. 52. Bendito seja o Senhor para sempre. Amém, amém. Salmos 90, 1. Senhor, tu tens sido nosso refúgio, de geração em geração. 2. Antes que os montes nascessem e se formassem a terra e o mundo, de eternidade a eternidade, tu és Deus. 3. Tu reduzes o homem ao pó e dizes: tornai, filhos dos homens. 4. Pois 1000 anos, aos teus olhos, são como o dia de ontem que se foi e como a vigília da noite. 5. Tu os arrastas na torrente, são como um sono, como a relva que floresce de madrugada. 6. De madrugada, viceja e floresce, à tarde, murcha e seca. 7. Pois somos consumidos pela tua ira e pelo teu furor, conturbados. 8. Diante de ti puseste as nossas iniquidades e, sob a luz do teu rosto, os nossos pecados ocultos. 9. Pois todos os nossos dias se passam na tua ira, acabam-se os nossos anos como um breve pensamento. 10. Os dias da nossa vida sobem a 70 anos ou, em havendo vigor, a 80. Neste caso, o melhor deles é canseira e enfado, porque tudo passa rapidamente, e nós voamos. 11. Quem conhece o poder da tua ira? E a tua cólera, segundo o temor que te é devido. 12. Ensina-nos a contar os nossos dias, para que alcancemos coração sábio. 13. Volta-te, Senhor. Até quando? Tem compaixão dos teus servos. 14. Sacia-nos de manhã com a tua benignidade, para que cantemos de júbilo e nos alegremos todos os nossos dias. 15. Alegra-nos por tantos dias quantos nos tens afligido, por tantos anos quantos suportamos a adversidade. 16. Aos teus servos apareçam as tuas obras, e a seus filhos, a tua glória. 17. Seja sobre nós a graça do Senhor, nosso Deus,
confirma sobre nós as obras das nossas mãos, sim, confirma a obra das nossas mãos. Salmos 91. O que habita no esconderijo do Altíssimo descansa à sombra do Onipotente. 2. Diz ao Senhor, meu refúgio e meu baluarte, Deus meu, em quem confio. 3. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. 4. Cobrir-te-á com as suas penas, e, sob suas asas, estará seguro, a sua verdade é pavês escudo. 5. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia. 6. Nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. 7. Cai 1.000 ao teu lado, e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. 8. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. 9. Pois disseste, o Senhor é o meu refúgio. Fizeste do Altíssimo a tua morada. 10. Nenhum mal te suceder a agudo, praga nenhuma chegará à tua tenda. 11. Porque aos teus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. 12. Eles te sustentarão nas suas mãos, para não tropeçares em alguma pedra. 13. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e serpente. 14. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei, pô-lo-ei a salvo, porque conhece o meu nome. 15. Ele me invocará, e eu lhe responderei, na sua angústia eu estarei com ele, livrá-lo-ei e o glorificarei. 16. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. Salmos 92. Bom é render graças ao Senhor e cantar louvores ao teu nome, ó Altíssimo. 2. Anunciar de manhã a tua misericórdia e, durante as noites, a tua fidelidade. 3. Com instrumentos de 10 cordas, com saltério e com a solenidade da harpa. 4. Pois me alegraste, Senhor, com os teus feitos, exultarei nas obras das tuas mãos. 5. Quão grandes, Senhor, são as tuas obras! Os teus pensamentos, que profundos. 6. O inepto não compreende, e o estulto não percebe isto. 7. Ainda que os ímpios brotam como a erva, e florescem todos os que praticam a iniquidade, nada obstante, serão destruídos para sempre. 8. Tu, porém, Senhor, és o Altíssimo eternamente. 9. Eis que os teus inimigos, Senhor, eis que os teus inimigos perecerão, serão dispersos todos os que praticam a iniquidade. 10. Porém tu exaltas o meu poder como do boi selvagem, derrama sobre mim óleo fresco. 11. Os meus olhos veem com alegria os inimigos que me espreitam, e os meus ouvidos se satisfazem em ouvir dos malfeitores que contra mim se levantam. 12. O justo florescerá como a palmeira, crescerá como o cedro no Líbano. 13. Plantados na casa do Senhor, florescerão nos átrios do nosso Deus. 14. Na velhice darão ainda frutos, serão cheios de seiva e de verdor. 15. Para anunciar que o Senhor é reto. Ele é a minha rocha, e nele não há injustiça. Salmos 93. Reina o Senhor. Revestiu-se de majestade, de poder se revestiu o Senhor e se cingiu. Firmou o mundo, que não vacila. 2. Desde a antiguidade, está firme o teu trono, tu és desde a eternidade. 3. Levantam os rios, ó Senhor, levantam os rios o seu bramido, levantam os rios o seu fragor. 4. Mas o Senhor nas alturas é mais poderoso do que o bramido das grandes águas, do que os poderosos vagalhões do mar. 5. Fidelíssimos são os teus testemunhos, a tua casa convém a santidade, Senhor, para todo sempre. Salmos 94. Ó Senhor, Deus das vinganças, ó Deus das vinganças, resplandece. 2. Exalta-te, ó juiz da terra, dá o pago aos soberbos. 3. Até quando, Senhor, os perversos, até quando exultarão os perversos? 4. Proferem impiedades e falam coisas duras, vangloriam-se os que praticam a iniquidade. 5. Esmagam o teu povo, Senhor, e oprimem a tua herança. 6. Matam a viúva e o estrangeiro e aos órfãos assassinam. 7. E dizem, o Senhor não vê, nem disso faz caso o Deus de Jacó. 8. Atendei, ó estúpidos dentre o povo, e vós, insensatos, quando sereis prudentes. 9. O que fez o ouvido, acaso, não ouvirá? E o que formou os olhos, será que não enxerga? 10. Porventura, quem repreende as nações não há de punir. Aquele que aos homens dá conhecimento não tem sabedoria. 11.
O Senhor conhece os pensamentos do homem, que são pensamentos dos 12. Bem-aventurado o homem, Senhor, a quem tu repreendes, a quem ensinas a tua lei, 13, para lhe dares descanso dos dias maus, até que se abra a cova para o ímpio, 14. Pois o Senhor não há de rejeitar o seu povo, nem desamparar a sua herança, 15. Mas o juízo se converterá em justiça, e segui-la-ão todos os de coração reto, 16. Quem se levantará a meu favor, contra os perversos? Quem estará comigo contra os que praticam a iniquidade? 17. Se não for o auxílio do Senhor, já a minha alma estaria na região do silêncio. 18. Quando eu digo, resvala-me em pé, a tua benignidade, Senhor, me sustém. 19. Nos muitos cuidados que dentro de mim se multiplicam, as tuas consolações me alegram a alma. 20. Pode, acaso, associar-se contigo o trono da iniquidade, o qual forja o mal, tendo uma lei por pretexto? 21. Ajuntam-se contra a vida do justo e condenam o sangue inocente. 22. Mas o Senhor é o meu baluarte e o meu Deus, o rochedo em que me abrigo. 23. Sobre eles faz recair a sua iniquidade e pela malícia deles próprios os destruirá, o Senhor, nosso Deus, os exterminará. Salmos 95, 1. Vinde, cantemos ao Senhor com júbilo, celebremos o rochedo da nossa salvação. 2. Saiamos ao seu encontro, com ações de graças, vitoriemo-lo com salmos. 3. Porque o Senhor é o Deus supremo e o grande rei acima de todos os deuses. 4. Nas suas mãos estão as profundezas da terra, e as alturas dos montes lhe pertencem. 5. Dele é o mar, pois ele fez, obra de suas mãos, os continentes. 6. Vinde, adoremos e prostremo-nos, ajoelhemos diante do Senhor, que nos criou. 7. Ele é o nosso Deus, e nós, povo do seu pasto e ovelhas de sua mão. 8. Não endureçais o coração, como em Dibá, como no dia de Massá, no deserto. 9. Quando vossos pais me tentaram, pondo-me à prova, não obstante terem visto as minhas obras. 10. Durante 40 anos, estive desgostado com essa geração e disse, é povo de coração transviado, não conhece os meus caminhos. 11. Por isso, jurei na minha ira, não entrarão no meu descanso. Salmos 96, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, cantai ao Senhor todas as terras. 2. Cantai ao Senhor, bendizei o seu nome, proclamai a sua salvação, dia após dia. 3. Anunciai entre as nações a sua glória, entre todos os povos, as suas maravilhas. 4. Porque grande é o Senhor e muito digno de ser louvado, temível mais que todos os deuses. 5. Porque todos os deuses dos povos não passam de donos, o Senhor, porém, fez os céus. 6. Glória e majestade estão diante dele, força e formosura, no seu santuário. 7. Tributai ao Senhor, ó famílias dos povos, tributai ao Senhor glória e força. 8. Tributai ao Senhor a glória devida ao seu nome, trazei oferendas e entrai nos seus átrios. 9. Adorai o Senhor na beleza da sua santidade, tremei diante dele, todas as terras. 10. Dizei entre as nações, reina o Senhor. Ele firmou o mundo para que não se abale, julgue os povos com equidade. 11. Alegrem-se os céus, e a terra exulte, ruja o mar e a sua plenitude. 12. Folgue o campo e tudo o que nele há, regozijem-se todas as árvores do bosque. 13. Na presença do Senhor, porque vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, consoante a sua fidelidade. Salmos 97, 1. Reina o Senhor. Regozije-se a terra, alegrem-se as muitas ilhas. 2. Nuvens e escuridão o rodeiam, justiça e juízo são a base do seu trono. 3. Adiante dele vai um fogo que lhe consome os inimigos em redor. 4. Os seus relâmpagos alumiam o mundo, a terra os vê e estremece. 5. Derretem-se como cera os montes, na presença do Senhor de toda a terra. 6. Os céus anunciam a sua justiça, e todos os povos veem a sua glória. 7. Sejam confundidos todos os que servem a imagens de escultura, os que se gloriam de donos, prostrem-se diante dele todos os deuses. 8. Sião ouve e se alegra, as filhas de Judá se regozijam, por causa da tua justiça, ó Senhor. 9. Pois tu,
Senhor, és o Altíssimo sobre toda a terra, tu és sobremodo elevado acima de todos os deuses. 10. Vós que amais o Senhor, detestai o mal, ele guarda a alma dos seus santos, livros da mão dos ímpios. 11. A luz difunde-se para o justo, e a alegria, para os retos de coração. 12. Alegrai-vos no Senhor, ó justos, e dai louvores ao seu santo nome. Salmos 98, 1. Cantai ao Senhor um cântico novo, porque ele tem feito maravilhas, a sua destra e o seu braço santo lhe alcançaram a vitória. 2. O Senhor fez notória sua salvação, manifestou a sua justiça perante os olhos das nações. 3. Lembrou-se da sua misericórdia e da sua fidelidade para com a casa de Israel, todos os confins da terra viram a salvação do nosso Deus. 4. Celebrai com júbilo ao Senhor todos os confins da terra, aclamai, regozijai-vos e cantai louvores. 5. Cantai com harpa louvores ao Senhor, com harpa e voz de canto. 6. Com trombetas e ao som de buzinas, exultai perante o Senhor, que é Rei. 7. Ruja o mar e a sua plenitude, o mundo e os que nele habitam. 8. Os rios batam palmas, e juntos cantem de júbilo os montes. 9. Na presença do Senhor, porque ele vem julgar a terra, julgará o mundo com justiça e os povos, com equidade. Salmos 99, 1. Reina o Senhor, tremam os povos. Ele está entronizado acima dos querubins, abale-se a terra. 2. O Senhor é grande em Sião e sobremodo elevado acima de todos os povos. 3. Celebrem eles o teu nome grande e tremido, porque és santo. 4. És rei poderoso que ama a justiça, tu firmas a equidade, executas o juízo e a justiça em Jacó. 5. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o estabelo de seus pés, porque ele é santo. 6. Moisés e Arão, entre os seus sacerdotes, e Samuel, entre os que lhe invocam o nome, clamavam ao Senhor, e ele os ouvia. 7. Falava-lhes na coluna de nuvem, e eles guardavam os seus mandamentos e a lei que lhes tinha dado. 8. Tu lhes respondeste, ó Senhor, nosso Deus, foste para eles Deus perdoador, ainda que tomando vingança dos seus feitos. 9. Exaltai ao Senhor, nosso Deus, e prostrai-vos ante o seu santo monte, porque santo é o Senhor, nosso Deus. Salmos 100, 1. Celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. 2. Servi ao Senhor com alegria, apresentai-vos diante dele com cântico. 3. Sabei que o Senhor é Deus, foi ele quem nos fez, e dele somos o seu povo e rebanho do seu pastoreio. 4. Entrai por suas portas com ações de graças e nos seus átrios, com hinos de louvor, rendei-lhe graças e bendizei-lhe o nome. 5. Porque o Senhor é bom, a sua misericórdia dura para sempre, e, de geração em geração, a sua fidelidade. Salmos 101. Cantarei a bondade e a justiça, a ti, Senhor, cantarei. 2. Atentarei sabiamente ao caminho da perfeição. Ó, quando virás ter comigo. 3. Não porei coisa injusta diante dos meus olhos, aborreço o proceder dos que se desviam, nada disto se me pegará. 4. Longe de mim o coração perverso, não quero conhecer o mal. 5. Ao que as ocultas calunia o próximo, a esse destruirei, o que tem olhar altivo e coração soberbo, não o suportarei. 6. Os meus olhos procurarão os fiéis da terra, para que habitem comigo, o que anda em reto caminho, esse me servirá. 7. Não há de ficar em minha casa o que usa de fraude, o que profere mentiras não permanecerá ante os meus olhos. 8. Manhã após manhã, destruirei todos os ímpios da terra, para limpar a cidade do Senhor dos que praticam a iniquidade. Salmos 102, 1. Ouve, Senhor, a minha súplica, e cheguem a ti os meus clamores. 2. Não me ocultes o rosto no dia da minha angústia, inclina-me os ouvidos, no dia em que eu clamar, dá-te pressa em acudir-me. 3. Porque os meus dias, como fumaça, se desvanecem, e os meus ossos ardem como em fornalha. 4. Ferido como a erva, secou-se o meu coração, até me esqueço de comer o meu pão. 5. Os meus ossos já se apegam à pele, por causa do meu dolorido gemer. 6. Sou como um pelicano no deserto, como a coruja das ruínas. 7. Não durmo e sou como o passarinho solitário nos telhados. 8. Os meus inimigos me insultam a toda hora, furiosos contra mim, praguejam com o meu próprio nome. 9.
Por pão tenho comido cinza e misturado com lágrimas a minha bebida, 10. Por causa da tua indignação e de tua ira, porque me elevaste e depois me abateste, 11. Como a sombra que declina, assim os meus dias, e eu me vou secando como a relva, 12. Tu, porém, Senhor, permaneces para sempre, e a memória do teu nome, de geração em geração, 13. Levantar-te-ás e terás piedade de Sião, é tempo de te compadeceres dela, já é vinda a sua hora. 14. Porque os teus servos amam até as pedras de Sião se condões o seu pó. 15. Todas as nações temerão o nome do Senhor, e todos os reis da terra, a sua glória. 16. Porque o Senhor edificou a Sião, apareceu na sua glória. 17. Atendeu a oração do desamparado e não lhe desvendou as preces. 18. Ficará isto registrado para a geração futura, e um povo, que há de ser criado, louvará ao Senhor. 19. Que o Senhor, do alto do seu santuário, desde os céus, baixou vistas à terra. 20. Para ouvir o gemido dos cativos e libertar os condenados à morte. 21. A fim de que seja anunciado em Sião o nome do Senhor e o seu louvor, em Jerusalém. 22. Quando se reunirem os povos e os reinos, para servirem ao Senhor. 23. Ele me abateu a força no caminho e me abreviou os dias. 24. Dizia eu, Deus meu, não me leves na metade de minha vida, tu, cujos anos se estendem por todas as gerações. 25. Em tempos remotos, lançaste os fundamentos da terra, e os céus são obra das tuas mãos. 26. Eles perecerão, mas tu permaneces, todos eles envelhecerão como uma veste, como roupa os mudarás, e serão mudados. 27. Tu, porém, és sempre o mesmo, e os teus anos jamais terão fim. 28. Os filhos dos teus servos habitarão seguros, e diante de ti se estabelecerá a sua descendência. Salmos 103, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e tudo o que há em mim bendiga o seu santo nome. 2. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum só de seus benefícios. 3. Ele é quem perdoa todas as tuas iniquidades, quem sara todas as tuas enfermidades. 4. Quem da cova redime a tua vida e te coroa de graça e misericórdia. 5. Quem farta de bens a tua velhice, de sorte que a tua mocidade se renova como a da águia. 6. O Senhor faz justiça e julga a todos os oprimidos. 7. Manifestou os seus caminhos a Moisés e os seus feitos aos filhos de Israel. 8. O Senhor é misericordioso e compassivo, longânimo e assaz benigno. 9. Não repreende perpetuamente, nem conserva para sempre a sua ira. 10. Não nos trata segundo os nossos pecados, nem nos retribui consoante as nossas iniquidades. 11. Pois quanto o céu se alteia acima da terra, assim é grande a sua misericórdia para com os que o temem. 12. Quanto dista o oriente do ocidente, assim afasta de nós as nossas transgressões. 13. Como um pai se compadece de seus filhos, assim o Senhor se compadece dos que o temem. 14. Pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que somos pó. 15. Quanto ao homem, os seus dias são como a relva, como a flor do campo, assim ele floresce. 16. Pois, soprando nela vento, desaparece, e não conhecerá, daí em diante, o seu lugar. 17. Mas a misericórdia do Senhor é de eternidade a eternidade, sobre os que o temem, e a sua justiça, sobre os filhos dos filhos. 18. Para com os que guardam a sua aliança e para com os que se lembram dos seus preceitos e os cumprem. 19. Nos céus, estabeleceu o Senhor o seu trono, e o seu reino domina sobre tudo. 20. Bendizei ao Senhor todos os seus anjos, valorosos em poder, que executais as suas ordens e lhe obedeceis a palavra. 21. Bendizei ao Senhor todos os seus exércitos, vós, ministros seus, que fazeis a sua vontade. 22. Bendizei ao Senhor, vós, todas as suas obras, em todos os lugares do seu domínio. Salmos 104, 1. Bendize, ó minha alma, ao Senhor. Senhor, Deus meu, como tu és magnificente, sobrevestido de glória e majestade. 2. Coberto de luz como de um manto. Tu estendes o céu como uma cortina. 3. Pões nas águas o regamento da tua morada, tomas as nuvens por teu carro e voas nas asas do vento. 4. Fazes a teus anjos ventos e a teus ministros labaredas de fogo. 5. Lançaste os fundamentos da terra, para que ela não vacile em tempo nenhum. 6.
Tomaste o abismo por vestuário e a cobriste, as águas ficaram acima das montanhas. 7. A tua repreensão, fugiram, a voz do teu trovão, bateram em retirada. 8. Elevaram-se os montes, desceram os vales, até ao lugar que lhes havias preparado. 9. Puseste as águas divisa que não ultrapassarão, para que não tornem a cobrir a terra. 10. Tu fazes rebentar fontes no vale, cujas águas correm entre os montes. 11. Dão de beber a todos os animais do campo, os jumentos selvagens matam a sua sede. 12. Junto delas tem as aves do céu o seu pouso, por entre a ramagem, desferem o seu canto. 13. Do alto de tua morada, regas os montes, a terra farta-se do fruto de tuas obras. 14. Fazes crescer a relva para os animais e as plantas, para o serviço do homem, de sorte que da terra tire o seu pão. 15. O vinho, que alegra o coração do homem, o azeite, que lhe dá brilho ao rosto, e o alimento, que lhe sustém as forças. 16. Avigoram-se as árvores do Senhor e os cedros do Líbano que ele plantou. 17. Em que as aves fazem seus ninhos, quanto à cegonha, a sua casa é nos ciprestes. 18. Os altos montes são das cabras montezinhas, e as rochas, o refúgio dos arganazes. 19. Fez a lua para marcar o tempo, o sol conhece a hora do seu ocaso. 20. Dispões as trevas, e vem a noite, na qual vagueiam os animais da selva. 21. Os leõezinhos rugem pela presa e buscam de Deus o sustento. 22. Em vindo o sol, eles se recolhem e se acomodam nos seus covis. 23. Sai o homem para o seu trabalho e para o seu encargo até a tarde. 24. Que variedade, Senhor, nas tuas obras! Todas com sabedorias fizeste, cheia está a terra das tuas riquezas. 25. Eis o mar vasto, imenso, no qual se movem seres sem conta, animais pequenos e grandes. 26. Por ele transitam os navios e monstro marinho que formaste para nele folgar. 27. Todos esperam de ti que lhes des de comer a seu tempo. 28. Se lhes dás, eles o recolhem, se abres a mão, eles se fartam de bem. 29. Se ocultas o rosto, eles se perturbam, se lhes cortas a respiração, morrem e voltam ao seu pó. 30. Envias o teu espírito, eles são criados, e, assim, renovas a face da terra. 31. A glória do Senhor seja para sempre. Exulte o Senhor por suas obras. 32. Com só olhar para a terra, ele a faz tremer, toca as montanhas, e elas fumegam. 33. Cantarei ao Senhor enquanto eu viver, cantarei louvores ao meu Deus durante a minha vida. 34. Seja-lhe agradável a minha meditação, eu me alegrarei no Senhor. 35. Desapareçam da terra os pecadores, e já não subsistam os perversos. Salmos 105, 1. Rendei graças ao Senhor, invocai o seu nome, fazei conhecidos, entre os povos, os seus feitos. 2. Cantai-lhe salmos, narrai todas as suas maravilhas. 3. Gloriai-vos no seu santo nome, alegre-se o coração dos que buscam o Senhor. 4. Buscai o Senhor e o seu poder, buscai perpetuamente a sua presença. 5. Lembrai-vos das maravilhas que fez, dos seus prodígios e dos juízos de seus lábios. 6. Vós, descendentes de Abraão, seu servo, vós, filhos de Jacó, seus escolhidos. 7. Ele é o Senhor, nosso Deus, os seus juízos permeiam toda a terra. 8. Lembre-se perpetuamente da sua aliança, da palavra que empenhou para 1000 gerações. 9. Da aliança que fez com Abraão e do juramento que fez a Isaque. 10. O qual confirmou a Jacó por decreto e a Israel por aliança perpétua. 11. Dizendo, dar-te-ei a terra de Canaã como quinhão da vossa herança. 12. Então, eram eles em pequeno número, pouquíssimos e forasteiros nela. 13. Andavam de nação em nação, de um reino para outro reino. 14. A ninguém permitiu que os oprimisse, antes, por amor deles, repreendeu-o a reis. 15. Dizendo, não toqueis nos meus ungidos, nem maltrateis os meus profetas. 16. Fez vir fome sobre a terra e cortou os meios de se obter pão. 17. Adiante deles enviou um homem, José, vendido como escravo. 18. Cujos pés apertaram com grilhões e a quem puseram em ferros. 19. Até cumprir-se a profecia a respeito dele, e tê-lo provado a palavra do Senhor. 20.
O rei mandou soltá-lo, o potentado dos povos o pôs em liberdade. 21. Constituiu o senhor de sua casa e mordomo de tudo o que possuía. 22. Para, a seu talante, sujeitar os seus príncipes e aos seus anciãos ensinar a sabedoria. 23. Então, Israel entrou no Egito, e Jacó peregrinou na terra de Cã. 24. Deus fez sobremodo fecundo o seu povo e o tornou mais forte do que os seus opressores. 25. Mudou-lhes o coração para que odiassem o seu povo e usassem de astúcia para com os seus servos. 26. E lhes enviou Moisés, seu servo, e Arão, a quem escolhera. 27. Por meio dos quais fez, entre eles, os seus sinais e maravilhas na terra de Cã. 28. E enviou trevas, e tudo escureceu, e Moisés e Arão não foram rebeldes à sua palavra. 29. Transformou-lhes as águas em sangue, assim lhes fez morrer os peixes. 30. Sua terra produziu rãs em abundância, até nos aposentos dos reis. 31. Ele falou, e vieram nuvens de moscas e piolhos em todo o seu país. 32. Por chuva deu-lhes saraiva e fogo chamejante, na sua terra. 33. Devastou-lhes os vinhedos e os figueirais e lhes quebrou as árvores dos seus limites. 34. Ele falou, e vieram gafanhotos e saltões sem culpa. 35. Os quais devoraram toda a erva do país e comeram o fruto dos seus campos. 36. Também feriu de morte a todos os primogênitos da sua terra, as primícias do seu vigor. 37. Então, fez sair o seu povo, com prata e ouro, e entre as suas tribos não havia um só inválido. 38. Alegrou-se o Egito quando eles saíram, porquanto lhe tinham infundido terror. 39. Ele estendeu uma nuvem que lhe servisse de toldo e um fogo para os alumiar de noite. 40. Pediram, e ele fez vir codornizes e os saciou com pão do céu. 41. Fendeu a rocha, e dela brotaram águas, e correram, qual torrente, pelo deserto. 42. Porque estava lembrado da sua santa palavra de Abraão, seu servo. 43. E conduziu com alegria o seu povo, com jubiloso canto, os seus escolhidos. 44. Deu-lhes as terras das nações, e eles se apossaram do trabalho dos povos. 45. Para que lhe guardassem os preceitos e lhe observassem as leis. Aleluia. Salmos 106, 1. Aleluia. 2. Quem saberá contar os poderosos feitos do Senhor ou anunciar os seus louvores? 3. Bem-aventurados os que guardam a retidão e o que pratica a justiça em todo o tempo. 4. Lembra-te de mim, Senhor, segundo a tua bondade para com o teu povo, visita-me com a tua salvação. 5. Para que eu veja a prosperidade dos teus escolhidos, e me alegre com a alegria do teu povo, e me regozije com a tua herança. 6. Pecamos, como nossos pais, cometemos iniquidade, procedemos mal. 7. Nossos pais, no Egito, não atentaram às tuas maravilhas, não se lembraram da multidão das tuas misericórdias e foram rebeldes junto ao mar, o mar vermelho. 8. Mas ele os salvou por amor do seu nome, para lhes fazer notório seu poder. 9. Repreendeu o mar vermelho, e ele secou, e fê-los passar pelos abismos, como por um deserto. 10. Salvou-os das mãos de quem os odiava e os remiu do poder do inimigo. 11. As águas cobriram seus opressores, nenhum deles escapou. 12. Então, creram nas suas palavras e lhe cantaram louvor. 13. Cedo, porém, se esqueceram das suas obras e não lhe aguardaram os desígnios. 14. Entregaram-se à cobiça, no deserto, e tentaram a Deus na solidão. 15. Concedeu-lhes o que pediram, mas fez definhar-lhes a alma. 16. Tiveram inveja de Moisés, no acampamento, e de Arão, o santo do Senhor. 17. Abriu-se a terra, e tragou a Datã, e cobriu o grupo de Abirão. 18. Ateou-se o fogo contra o seu grupo, a chama abrasou os ímpios. 19. Em Horebe, fizeram um bezerro e adoraram o ídolo fundido. 20. E, assim, trocaram a glória de Deus pelo simulacro de um novilho que come erva. 21. Esqueceram-se de Deus, seu Salvador, que, no Egito, fizera coisas portentosas. 22. Maravilhas na terra de Cã, tremendos feitos no mar vermelho. 23. Tê-los-ia exterminado, como dissera, se Moisés, seu escolhido, não se houvesse interposto, impedindo que sua cólera os destruísse. 24.
também desprezaram a terra aprazível e não deram crédito à sua palavra. 25. Antes, murmuraram em suas tendas e não acudiram à voz do Senhor. 26. Então, lhes jurou, de mão erguida, que os havia de arrasar no deserto. 27. E também derribaria entre as nações a sua descendência e os dispersaria por outras terras. 28. Também se juntaram a Baal-Peor e comeram os sacrifícios dos ídolos mortos. 29. Assim, com tais ações, o provocaram a ira, e graçou peste entre eles. 30. Então, se levantou Finéias e executou o juízo, e cessou a peste. 31. Isso lhe foi imputado por justiça, de geração em geração, para sempre. 32. Depois, o indignaram nas águas de Meribá, e, por causa deles, sucedeu mal a Moisés. 33. Pois foram rebeldes ao Espírito de Deus, e Moisés falou irrefletidamente. 34. Não exterminaram os povos, como o Senhor lhes ordenara. 35. Antes, se mesclaram com as nações e lhes aprenderam as obras. 36. Deram culto a seus ídolos, os quais se lhes converteram em laço. 37. Pois imolaram seus filhos e suas filhas aos demônios. 38. E derramaram sangue inocente, o sangue de seus filhos e filhas, que sacrificaram aos ídolos de Canaã, e a terra foi contaminada com sangue. 39. Assim se contaminaram com as suas obras e se prostituíram nos seus feitos. 40. Acendeu-se, por isso, a ira do Senhor contra o seu povo, e ele abominou a sua própria herança. 41. E os entregou ao poder das nações, sobre eles dominaram os que os odiavam. 42. Também os oprimiram os seus inimigos, sob cujo poder foram subjugados. 43. Muitas vezes os libertou, mas eles o provocaram com os seus conselhos e, por sua iniquidade, foram abatidos. 44. Olhou-os, contudo, quando estavam angustiados e lhes ouviu o clamor. 45. Lembrou-se, a favor deles, de sua aliança e se compadeceu, segundo a multidão de suas misericórdias. 46. Fez também que lograssem compaixão de todos os que os levaram cativos. 47. Salva-nos, Senhor, nosso Deus, e congrega-nos de entre as nações, para que demos graças ao teu santo nome e nos gloriemos no teu louvor. 48. Bendito seja o Senhor, Deus de Israel, de eternidade a eternidade, e todo o povo diga, amém. Aleluia. Salmos 107, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, e a sua misericórdia dura para sempre. 2. Digam os inimigos do Senhor, os que Ele resgatou da mão do inimigo. 3. E congregou de entre as terras, do oriente e do ocidente, do norte e do mar. 4. Andaram errantes pelo deserto, por ermos caminhos, sem achar cidade em que habitassem. 5. Famintos e sedentos, desfalecia neles a alma. 6. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 7. Conduziu-os pelo caminho direito, para que fossem à cidade em que habitassem. 8. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 9. Pois dessedentou a alma sequiosa e fartou de bens a alma faminta. 10. Os que se assentaram nas trevas e nas sombras da morte, presos em aflição e enferros. 11. Por se terem rebelado contra a palavra de Deus e haverem desprezado o conselho do Altíssimo. 12. De modo que lhes abateu com trabalhos o coração, caíram, e não houve quem os socorresse. 13. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 14. Tirou-os das trevas e das sombras da morte e lhes despedaçou as cadeias. 15. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 16. Pois arrombou as portas de bronze e quebrou as trancas de ferro. 17. Os estultos, por causa do seu caminho de transgressão e por causa das suas iniquidades, serão afligidos. 18. A sua alma aborreceu toda sorte de comida, e chegaram às portas da morte. 19. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e Ele os livrou das suas tribulações. 20. Enviou-lhes a sua palavra, e os sarou, e os livrou do que lhes era mortal. 21. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 22. Ofereçam sacrifícios de ações de graças e proclamem com júbilo as suas obras. 23.
os que, tomando navios, descem aos mares, os que fazem tráfico na imensidade das águas. 24. Esses veem as obras do Senhor e as suas maravilhas nas profundezas do abismo. 25. Pois ele falou e fez levantar o vento tempestuoso, que elevou as ondas do março. De 26. Subiram até aos céus, desceram até aos abismos, no meio destas angústias, desfalecia-lhes a alma. 27. Andaram, e cambalearam como ébrios, e perderam todo o tino. 28. Então, na sua angústia, clamaram ao Senhor, e ele os livrou das suas tribulações. 29. Fez cessar a tormenta, e as ondas se acalmaram. 30. Então, se alegraram com abundância, e, assim, os levou ao desejado porto. 31. Rendam graças ao Senhor por sua bondade e por suas maravilhas para com os filhos dos homens. 32. Exaltem-no também na assembleia do povo e o glorifiquem no conselho dos anciãos. 33. Ele converteu rios em desertos e mananciais, em terra seca. 34. Terra frutífera, em deserto salgado, por causa da maldade dos seus habitantes. 35. Converteu o deserto em lençóis de água e a terra seca, em mananciais. 36. Estabeleceu-a os famintos, os quais edificaram uma cidade em que habitassem. 37. Semearam campos, plantaram vinhas, e tiveram fartas colheitas. 38. Ele os abençoou, de sorte que se multiplicaram muito, e o gado deles não diminuiu. 39. Mas tornaram a reduzir-se e foram humilhados pela opressão, pela adversidade e pelo sofrimento. 40. Lança ele o desprezo sobre os príncipes e os faz andar errantes, onde não há caminho. 41. Mas levanta da opressão o necessitado, para um alto retiro, ele prospera famílias como rebanhos. 42. Os retos veem isso e se alegram, mas o ímpio por toda parte fecha a boca. 43. Quem é sábio atente para essas coisas e considere as misericórdias do Senhor. Salmos 108, 1. Firme está o meu coração, ó Deus. Cantarei e entoarei louvores de toda a minha alma. 2. Despertai, saltério e harpa. Quero acordar a alva. 3. Render-te-ei graças entre os povos, ó Senhor. Cantaste louvores entre as nações. 4. Porque acima do céu se eleva a tua misericórdia, e a tua fidelidade, para além das nuvens. 5. Sê exaltado, ó Deus, acima dos céus, e em toda a terra esplenda a tua glória. 6. Para que os teus amados sejam livres, salva com a tua destra e responde-nos. 7. Disse Deus na sua santidade, exultarei, dividirei Siquim e medirei o vale de Sucote. 8. Meu é Gileade, meu é Manassés, Efraim é a defesa de minha cabeça, Judá é o meu cetro. 9. Moabe, porém, é a minha bacia de lavar, sobre Edom atirarei a minha sandália, sobre a Filístia jubilarei. 10. Quem me conduzirá à cidade fortificada? Quem me guiará até Edom? 11. Não nos rejeitaste, ó Deus? Tu não sais, ó Deus, com os nossos exércitos. 12. Presta-nos auxílio na angústia, pois não é o socorro do homem. 13. Em Deus faremos proezas, porque Ele mesmo calca aos pés os nossos adversários. Salmos 109, 1. Ó Deus do meu louvor, não te cales. 2. Pois contra mim se desataram lábios maldosos e fraudulentos, com mentirosa língua falam contra mim. 3. Cercam-me com palavras odiosas e sem causa me fazem guerra. 4. Em paga do meu amor, me hostilizam, eu, porém, oro. 5. Pagaram-me o bem com o mal, o amor com ódio. 6. Suscita contra ele um ímpio, e à sua direita esteja um acusador. 7. Quando julgarem, seja condenado, e tida como pecado a sua oração. 8. Os seus dias sejam poucos, e tome outro o seu encargo. 9. Fiquem órfãos os seus filhos, e viúva, a sua esposa. 10. Andem errantes os seus filhos e mendiguem, e sejam expulsos das ruínas de suas casas. 11. De tudo o que tem, lance mão usurário, do fruto do seu trabalho, esbulhem os estranhos. 12. Ninguém tenha misericórdia dele, nem haja quem se compadeça dos seus órfãos. 13. Desapareça a sua posteridade, e na seguinte geração se extinga o seu nome. 14. Na lembrança do Senhor, viva a iniquidade de seus pais, e não se apague o pecado de sua mãe. 15.
permaneçam ante os olhos do Senhor, para que faça desaparecer da terra a memória deles. 16. Porquanto não se lembrou de usar de misericórdia, mas perseguiu o aflito e o necessitado, como também o quebrantado de coração, para os entregar à morte. 17. Amou a maldição, ela o apanhe, não quis a bênção, aparte-se dele. 18. Vestiu-se de maldição como de uma túnica, penetre, como água, no seu interior e nos seus ossos, como azeite. 19. Seja-lhe como a roupa que o cobre, como o cinto com que sempre se cinge. 20. Tal seja, da parte do Senhor, o galardão dos meus contrários e dos que falam mal contra a minha alma. 21. Mas tu, Senhor Deus, eide por mim, por amor do teu nome, livra-me, porque é grande a tua misericórdia. 22. Porque estou aflito e necessitado, dentro de mim, sinto ferido o coração. 23. Vou passando, como a sombra que declina, sou atirado para longe, como um gafanhoto. 24. De tanto jejuar, os joelhos me vacilam, e de magreza vai mirrando a minha carne. 25. Tornei-me para eles objeto de opróbrio, quando me vêm, meneiam a cabeça. 26. Socorre, Senhor, Deus meu. Salva-me segundo a tua misericórdia. 27. Para que saibam vir isso das tuas mãos, que tu, Senhor, o fizeste. 28. Amaldiçoem eles, mas tu, abençoa, sejam confundidos os que contra mim se levantam, alegre-se, porém, o teu servo. 29. Cubram-se de ignomínia os meus adversários, e a sua própria confusão os envolva como uma túnica. 30. Muitas graças darei ao Senhor com os meus lábios, louvá-lo-ei no meio da multidão. 31. Porque ele se põe à direita do pobre, para o livrar dos que lhe julgam a alma. Salmos 110. 1. Disse o Senhor ao meu Senhor, assenta-te à minha direita, até que eu ponha os teus inimigos debaixo dos teus pés. 2. O Senhor enviará de Sião o cetro do seu poder, dizendo, domina entre os teus inimigos. 3. Apresentar-se-á voluntariamente o teu povo, no dia do teu poder, com santos ornamentos, como o orvalho emergindo da aurora, serão os teus jovens. 4. O Senhor jurou não se arrependerá, tu és sacerdote para sempre, segundo a ordem de Melquisedeque. 5. O Senhor, à tua direita, no dia da sua ira, esmagará os reis. 6. Ele julga entre as nações, enche-as de cadáveres, esmagará cabeças por toda a terra. 7. De caminho, desce na torrente, passa de cabeça erguida. Salmo 111. 1. Aleluia. De todo o coração renderei graças ao Senhor, na companhia dos justos e na assembleia. 2. Grandes são as obras do Senhor, consideradas por todos os que nelas se comprazem. 3. Em suas obras há glória e majestade, e a sua justiça permanece para sempre. 4. Ele fez memoráveis as suas maravilhas, benigno e misericordioso é o Senhor. 5. Dá sustento aos que o temem, lembrar-se sempre da sua aliança. 6. Manifesta ao seu povo o poder das suas obras, dando-lhe a herança das nações. 7. As obras de suas mãos são verdade e justiça, fiéis, todos os seus preceitos. 8. Estáveis são eles para todos sempre, instituídos em fidelidade e retidão. 9. Enviou ao seu povo a redenção, estabeleceu para sempre a sua aliança, santo e tremendo é o seu nome. 10. O temor do Senhor é o princípio da sabedoria, revelam prudência a todos os que praticam. O seu louvor permanece para sempre. Salmos 112. 1. Aleluia. Bem-aventurado o homem que teme ao Senhor e se compraz nos seus mandamentos. 2. A sua descendência será poderosa na terra, será abençoada a geração dos justos. 3. Na sua casa há prosperidade e riqueza, e a sua justiça permanece para sempre. 4. Ao justo, nasce luz nas trevas, e ele é benigno, misericordioso e justo. 5. Ditoso o homem que se compadece empresta, ele defenderá sua causa em juízo. 6. Não será jamais abalado, será tido em memória eterna. 7. Não se atemoriza de más notícias, o seu coração é firme, confiante no Senhor. 8. O seu coração, bem firmado, não teme, até haver cumprido, nos seus adversários, o seu desejo. 9. Distribui, dá aos pobres, a sua justiça permanece para sempre, e o seu poder se exaltará em glória. 10.
O perverso vê isso e se enraivece, rende os dentes e se consome, o desejo dos perversos perecerá. Salmos 113, 1. Aleluia. Louvai, servos do Senhor, louvai o nome do Senhor. 2. Bendito seja o nome do Senhor, agora e para sempre. 3. Do nascimento do sol até o ocaso, louvado seja o nome do Senhor. 4. Excelso é o Senhor, acima de todas as nações, e a sua glória, acima dos céus. 5. Quem há semelhante ao Senhor, nosso Deus, cujo trono está nas alturas. 6. Que se inclina para ver o que se passa no céu e sobre a terra. 7. Ele ergue do pó o desalido do monturo, o necessitado. 8. Para o assentar ao lado dos príncipes, sim, com os príncipes do seu povo. 9. Faz que a mulher estéril viva em família e seja alegre mãe de filhos. Aleluia. Salmos 114, 1. Quando saiu Israel do Egito, e a casa de Jacó, do meio de um povo de língua estranha. 2. Judá se tornou o seu santuário, e Israel, o seu domínio. 3. O mar viu isso e fugiu, o Jordão tornou atrás. 4. Os montes saltaram como carneiros, e as colinas, como cordeiros do rebanho. 5. Que tens, ó mar, que assim foges? E tu, Jordão, para tornares atrás. 6. Montes, porque saltais como carneiros? E vós, colinas, como cordeiros do rebanho? 7. Estremece, ó terra, na presença do Senhor, na presença do Deus de Jacó. 8. O qual converteu a rocha em lençol de água e o seixo em manancial. Salmos 115, 1. Não a nós, Senhor, não a nós, mas ao teu nome dá a glória, por amor da tua misericórdia e da tua fidelidade. 2. Porque diriam as nações, onde está o Deus deles? 3. No céu está o nosso Deus e tudo faz como lhe agrada. 4. Prata e ouro são os ídolos deles, obra das mãos de homens. 5. Tem boca e não falam, tem olhos e não veem. 6. Tem ouvidos e não ouvem, tem nariz e não cheiram. 7. Suas mãos não apalpam, seus pés não andam, som nenhum lhe sai da garganta. 8. Tornem-se semelhantes a eles os que os fazem e quantos neles confiam. 9. Israel confia no Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 10. A casa de Arão confia no Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 11. Confiam no Senhor os que temem o Senhor, ele é o seu amparo e o seu escudo. 12. De nós se tem lembrado o Senhor, ele nos abençoará, abençoará a casa de Israel, abençoará a casa de Arão. 13. Ele abençoa os que temem o Senhor, tanto pequenos como grandes. 14. O Senhor vos aumente bênçãos mais e mais, sobre vós e sobre vossos filhos. 15. Sede benditos do Senhor, que fez o céu e a terra. 16. Os céus são os céus do Senhor, mas a terra, deu a ele aos filhos dos homens. 17. Os mortos não louvam o Senhor, nem os que descem a região do silêncio. 18. Nós, porém, bendiremos o Senhor, desde agora e para sempre. Aleluia. Salmos 116, 1. Amo o Senhor, porque ele ouve a minha voz e as minhas súplicas. 2. Porque inclinou para mim os seus ouvidos, e invocá-lo-ei enquanto eu viver. 3. Laços de morte me cercaram, angústias do inferno se apoderaram de mim, caí em tribulação e tristeza. 4. Então, invoquei o nome do Senhor, ó Senhor, livra-me a alma. 5. Compassivo e justo é o Senhor, o nosso Deus é misericordioso. 6. O Senhor vela pelo simples, achava-me prostrado, e ele me salvou. 7. Volta, minha alma, ao teu sossego, pois o Senhor tem sido generoso para contigo. 8. Pois livraste da morte a minha alma, das lágrimas, os meus olhos, da queda, os meus pés. 9. Andarei na presença do Senhor, na terra dos viventes. 10. Eu cria, ainda que disse, estive sobremodo aflito. 11. Eu disse na minha perturbação, todo homem é mentiroso. 12. E darei ao Senhor por todos os seus benefícios para comigo. 13. Tomarei o cálice da salvação e invocarei o nome do Senhor. 14. Cumprirei os meus votos ao Senhor, na presença de todo o seu povo. 15. Preciosa é aos olhos do Senhor a morte dos seus santos. 16. Senhor, deveras sou o teu servo, filho da tua serva, quebraste as minhas cadeias. 17. Oferecer-te-ei sacrifícios de ações de graças e invocarei o nome do Senhor. 18.
Cumprirei os meus votos ao Senhor, na presença de todo o seu povo. 19. Nos átrios da casa do Senhor, no meio de ti, ó Jerusalém. Aleluia. Salmos 117, 1. Louvai ao Senhor, vós todos os gentios. Louvai-o, todos os povos. 2. Porque muito grande é a sua misericórdia para conosco, e a fidelidade do Senhor subsiste para sempre. Aleluia. Salmos 118, 1. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. 2. Diga, pois, Israel, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 3. Diga, pois, a casa de Arão, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 4. Digam, pois, os que temem ao Senhor, sim, a sua misericórdia dura para sempre. 5. Em meio à tribulação, invoquei o Senhor, e o Senhor me ouviu e me deu folga. 6. O Senhor está comigo, não temerei. Que me poderá fazer o homem? 7. O Senhor está comigo entre os que me ajudam, por isso, verei cumprido meu desejo nos que me odeiam. 8. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar no homem. 9. Melhor é buscar refúgio no Senhor do que confiar em príncipes. 10. Todas as nações me cercaram, mas em nome do Senhor as destruí. 11. Cercaram-me de todos os lados, mas em nome do Senhor as destruí. 12. Como abelhas me cercaram, porém como fogo e espinhos foram queimadas, em nome do Senhor as destruí. 13. Empurraram-me violentamente para me fazer cair, porém o Senhor me amparou. 14. O Senhor é a minha força e o meu cântico, porque Ele me salvou. 15. Nas tendas dos justos há voz de júbilo e de salvação, a destra do Senhor faz proezas. 16. A destra do Senhor se eleva, a destra do Senhor faz proezas. 17. Não morrerei, antes, viverei e contarei as obras do Senhor. 18. O Senhor me castigou severamente, mas não me entregou à morte. 19. Abri-me as portas da justiça, entrarei por elas e renderei graças ao Senhor. 20. Esta é a porta do Senhor, por ela entrarão os justos. 21. Render-te-ei graças, porque me acudiste, foste a minha salvação. 22. A pedra que os construtores rejeitaram, essa veio a ser a principal pedra angular. 23. Isto procede do Senhor e é maravilhoso aos nossos olhos. 24. Este é o dia que o Senhor fez, regozijemo-nos e alegremo-nos nele. 25. Ó, salva-nos, Senhor, nós te pedimos. Ó, Senhor, concede-nos prosperidade. 26. Bendito o que vem em nome do Senhor. A vós outros da casa do Senhor, nós vos abençoamos. 27. O Senhor é Deus, Ele é a nossa luz. Adornai a festa com ramos até as pontas do altar. 28. Tu és o meu Deus, render-te-ei graças. Tu és o meu Deus, quero exaltar-te. 29. Rendei graças ao Senhor, porque Ele é bom, porque a sua misericórdia dura para sempre. Salmos 119, 1. Bem-aventurados os irrepreensíveis no seu caminho, que andam na lei do Senhor. 2. Bem-aventurados os que guardam as suas prescrições e o buscam de todo o coração. 3. Não praticam iniquidade e andam nos seus caminhos. 4. Tu ordenaste os teus mandamentos, para que os cumpramos à risca. 5. Tomara sejam firmes os meus passos, para que eu observe os teus preceitos. 6. Então, não terei de que me envergonhar, quando considerarem todos os teus mandamentos. 7. Render-te-ei graças com integridade de coração, quando tiver aprendido os teus retos juízos. 8. Cumprirei os teus decretos, não me desampares jamais. 9. De que maneira poderá o jovem guardar puro o seu caminho? Observando segundo a tua palavra. 10. De todo o coração te busquei, não me deixe fugir aos teus mandamentos. 11. Guardo no coração as tuas palavras, para não pecar contra ti. 12. Bendito és tu, Senhor, ensina-me os teus preceitos. 13. Com os lábios tenho narrado todos os juízos da tua boca. 14. Mais me regozijo com o caminho dos teus testemunhos do que com todas as riquezas. 15. Meditarei nos teus preceitos e as tuas veredas terei respeito. 16. Terei prazer nos teus decretos, não me esquecerei da tua palavra. 17. Seja generoso para com o teu servo, para que eu viva e observe a tua palavra. 18. Desvenda os meus olhos,
para que eu contemple as maravilhas da tua lei. 19. Sou peregrino na terra, não escutas os teus mandamentos. Ela salta, parece uma salta para Continue rir, salta para rir. desejar incessantemente